Bom dia, tarde e noite a todos que nos acompanham no canal do Tempo Peter Schell, Ronaldo Coutinho. Aqui tem os diversos vídeos, inclusive a atualização do El Ninho, que está rapidamente indo para a Laninha ainda nesse primeiro semestre. E aqui nós temos os diversos parceiros nossos dentre eles, o Peter. O pessoal pode dar o like e compartilhar os vídeos. Nós temos aqui o Ronaldo Coutinho no YouTube, tem o Valeu ou então o Pix, qualquer valor a gente agradece bastante. O nosso patrocinador segue na né, GPS, que pode ser comprado com desconto, avisando que vira propaganda no canal do Tempo. É catarinense da Atuação na América Latina. Propaganda. Meus amigos agricultores que querem aderir à tecnologia, mas não querem gastar um rim, tá aqui, ó. Segue na GPS Agrícola. Ele faz tudo que os outros GPS caro faz, só que vocês não têm noção. Ele é tipo cinco vezes mais barato que o da concorrência. Segue na GPS Agrícola. Antes, vamos aqui o abraço, né? Hoje pro. Ronaldo Rodrigues, manda abraço para Caetitu, Kaiti, Petrolina, Pernambuco, onde o pessoal acompanha bastante a gente lá. É então, um abração para todo mundo de Petrolina. E vamos aqui a imagem do, aqui imagem da capital primeiro. Aqui tem a Barra da Lagoa, tem um arzinho de chuva aqui pela Serra da Ilha. Aqui nós temos a Barra, da Morro das Pedras, o mar está mais agitado, está forte. E aqui tem a capital. Ó. Tem sol. Tem chuva, tem nuvens, tem um pouquinho de céu azul. Literalmente só nuvens e chuvas. É o que a gente vê aqui, ó, na imagem do radar. Nós temos aqui, ó, áreas de chuva pegando aqui o norte, e o grande sul, região do Passo Fundo, próxima a Vacaria, Lagoa Vermelha, o, o litoral catarinense, aqui a região da Serra, pegando aqui o Vale Itajaí, oeste, partes do Paraná, onde o pessoal tem, mente, tem com chuva aqui, ó, nessa parte aqui. Temos aqui também São Paulo, ó, norte do Paraná pega aqui a região acima de Londrina, Santo Antônio da Platina, vamos ver se pega aqui, ó, sertanejo, onde é que tá aqui Londrina, Sertanópolis, primeiro de maio, Cornélio, ó, pegando sertanejo aqui, vamos ver se, se lá no, no nosso amigo lá, o, o que tá brigado com São Pedro, não tá recebendo chuva hoje. A região de Assis também pega aqui, ó, o Mato Grosso do Sul, também pancada isolada, São Paulo, todo o litoral paulista, pega aqui a capital, Rio de Janeiro, em região de Cabo Frio, Serra do Rio, Aqui ó, a área do Cerrado Mineiro, também a área do café em, em São Paulo, aqui ó, pega aqui a região do Mojiguaçu, Extrema, Vale do Paraíba, Campinas, Rio Claro, Poça e Calda, São Simão, Rio Preto, Franca. Vamos ver aqui, ó, na área aqui do Cerrado Mineiro, também Perdiz, Uberaba, ali a região de Serra do Salitre, Carmo Paraíba, Monte Carmelo, Grupiara, Nova Ponte, próxima patrocínio. Aqui é, é Catalão, da Davinópolis, o Norte, Coromandel, vários pontos. Estou tendo aqui também, ó, pega em volta do Distrito Federal, Cristalina, região de Bonfinope de Minas, começa a pegar aqui ó, no extremo sudoeste da Bahia, aqui ó, também ó, na divisa com a Bahia, Cândido Salles, pega aqui o norte do Espírito Santo também com chuvas, Teixeira Freitas, aqui ainda na Bahia, o sul da Bahia, aqui na região do Espírito Santo pouca coisa, porque também o radar não pega toda... Toda essa região, pegando aqui, ó... Mas que droga, hoje, pronto. Vamos apagar aqui. Pegando aqui, ó, a região do sul de Vitória da Conquista. Pega aqui, ó, Candeias, Serrinha, Ipirá, Macajuba, Piritiba, Morro de Chapéu, Orolândia. Aqui ó, a região do Sergipe, Cícero Dantas, também Euclides da Cunha. A região aqui de Serrinha, Feira de Santana, Catu. Então tá começando a pegar... Aqui, a próxima, próxima região de Irecer Então, está começando a pegar chuva em várias áreas da Bahia e outras regiões. Então, vamos para amanhã, dia 24, que é quarta-feira. Tem áreas de chuva aqui no Acre, centro-sul do Amazonas, leste do Amazonas. Pouca coisa na região da capital. O norte do Amazonas, pouco nenhuma chuva. Roraima, tempo seco. A região do Amapá, pancadas isoladas. O noroeste do Pará, pouca coisa. Essa região aqui do Pará, que tem soja e arroz sequeiro, chuvas bem isoladas. Centro-sul do Pará, com pancadas de chuva. Macapá e Belém, pouco nenhuma chuva. Rondônia, pancadas isoladas, principalmente próximo a, a Bolívia. O Mato Grosso, a metade norte, pancadas isoladas. A metade leste também, principalmente próximo a Tocantins e Goiás. Já o sul de, do Mato Grosso, pouco nenhuma chuva. O Mato Grosso do Sul, pancadas bem isoladas mais à tarde pega aqui o leste do Paraguai, o Chaco dificilmente, aqui a região da Argentina, praticamente toda essa parte aqui, Tempo Seco, Uruguai também, o Chile, aqui no noroeste da Argentina, próxima cordilheira, desde a região de Mendonça até o Rui Salta e Tucumã, aqui o Rio Grande do Sul, nós vamos ter ó, chuvas bem isoladas no Rio Grande do Sul, mas aqui ó, na parte norte, nordeste, noroeste, aqui no litoral norte, e nas outras áreas até pode ter alguma chuvinha, preferencialmente à tarde e noite. Porto Alegre, pouca chance. Sul e oeste do Rio Grande do Sul, dificilmente. Santa Catarina, pancadas isoladas de chuva. No litoral, qualquer hora. Na, nessa área aqui ó, do oeste, meio oeste, para serra, centro. De manhã, pequena chance. Mais à tarde e noite. Planalto Norte também. Vale Tajei também. Litoral Norte pode ter chuva mais significativa. Já choveu nas últimas 24 horas mais de 100 milímetros na região de Joinville, Xireda, Xaraguá do Sul. Toda essa parte aqui já deu bastante chuva no litoral do Paraná também. Amanhã, mais uma com volume grande de chuva nessa região, podendo variar de 50 a 100 milímetros de chuva. Como já está muito encharcado a Serra do Mar, cuidado em relação à queda de barreira, deslizamento, alagamento nessas áreas. Pegando aqui o litoral norte de Santa Catarina, principalmente a região de João Envir, Jaraguá, em direção ao litoral do Paraná e litoral sul de São Paulo. Também aqui, ó. Essa parte sul de São Paulo, chuva mais forte. Paraná, pancadas isoladas de chuva, mais forte da Grande Curitiba em direção ao litoral. E aqui, ó, entre a região de Mafra, Rio Negrinho, São Bento e Campo Alegre. O centro-sul do Paraná, pancadas de chuva, o centro-norte bem isolado, podendo passar sem. São Paulo, mais aqui a parte nordeste do estado, grande parte do interior, chuvas bem isoladas se tiver. E aqui a parte do litoral também, com chuva mais forte, pegando a Baixada Santista à parte. Rio de Janeiro, pancadas de chuva, com mais força entre a capital e em direção ao norte do Rio. Toda a Minas Gerais, pancadas de chuva, um pouco menos aqui no Triângulo Mineiro. Mas pega aqui o Cerrado Mineiro, a área do Café, sul de Minas, Cerrado, e toda essa parte aqui de Minas. Você vê que toda a Minas Gerais pode ter chuva forte. Aqui a Mata Mineira, o leste de Minas, todo o Espírito Santo, incluindo a capital, principalmente o norte do Espírito Santo, também pancadas de chuva forte. Goiás, pancadas de chuva, mais isolada no sul da metade para o norte mais forte pegando Goiânia e Brasília Tocantins também chuvas e trovadas isoladas principalmente de Palmas para o sul com mais força toda a Bahia pancadas isoladas de chuva vários locais da Bahia pode chover forte amanhã aqui principalmente aqui o norte da Bahia em cima da Chapada região de o oeste e o sul da Bahia a Grande Salvador o norte e nordeste da Bahia região de Cisal algumas áreas de Sergipe o extremo oeste do Alagoas a metade oeste de Pernambuco, alguma chance de alguma chuva mais forte ali em Serra Talhada, e também aqui na região da Paraíba, pancadas isoladas, muito pontualmente alguma pancada forte, coisa bem fraca no Elefantinho, pegando mais a barriga e a, e a traseira, pegando a Natal, o sul da Lagoa, as pancadas do, do Sergipe, é, é, do Ceará, pancadas isoladas de chuva, na metade norte, bem isolada, no norte do Piauí, pouca coisa. Centro-Sul, Oeste, Sul e Sudoeste do Piauí, pancadas boas de chuva, Sul do Maranhão, divisa com o Piauí. Da metade do Maranhão para baixo, pancadas boas de chuva. Da metade para cima, pode falhar em vários pontos, incluindo a, incluindo a capital. Mas, tá, como diz, a chuva está espalhando pelo Nordeste. Dessa vez pega bem a região do Matopeba, a Bahia, oeste do Pernambuco, a parte de, da Selva colada à Bahia, Sul do Ceará. Oeste da Paraíba. O restante é, é bem isolado a chuva. Quando chega no dia 25, que é quinta-feira, nós temos o quê? Nada ou quase nada em Roraima, pancadas fracas do Amapá, um pouquinho mais aqui na costa atlântica, o noroeste e norte do Pará, pouco nenhuma chuva, Manaus, pancadas bem isoladas se tiver, toda a metade sul do, do, do Amazonas, pancadas de chuva, o leste do Acre, Rondônia, pancadas melhores de chuva. Toda a metade norte do, Mara, do, do Mato Grosso, pancadas boas de chuva, a metade sul bem isolada, incluindo Cuiabá. Boa parte do, do Tocantins, pancadas isoladas de chuva, o norte de Goiás. Tu vê que toda a parte sul de Goiás fica mais seco. Paraguai, praticamente nada de chuva. Argentina, praticamente nada de chuva, Uruguai. Rio Grande do Sul, pancadas muito isoladas no norte e nordeste do Rio Grande. Oeste, Santa Catarina, pode até passar sem chover. A metade leste do nosso estado tem chance de chuva, aqui, ó, da, quando a bota começa a estreitar em direção ao litoral. O litoral, sol, nuvens e pancadas de chuva. A serra também, Vale Itajaí, no litoral norte, é, Planalto Norte. Alguma chuva forte aqui na Serra do Mar. Litoral do Paraná, chuva fraca, moderada, pontualmente forte. Grande parte do Paraná, pancadas isoladas de chuva. Na divisa com São Paulo e Mato Grosso do Sul, chuva mais fraca. Todo o litoral paulista, a Baixada Santista, chuva que pode ser forte, principalmente na Baixada Santista. Alguma chance de chuva forte na Grande São Paulo, mas o interior do estado, pouco ou nenhuma chuva. Mato Grosso do Sul também, pouco ou nenhuma chuva. É, Rio de Janeiro, chuva mais fraca, pegando a capital. Minas, pouca chance de chuva no Triângulo Mineiro, Café do Cerrado Mineiro, bem isolada no sul de Minas, um pouquinho melhor aqui em região de juiz de Fora. E a chuva em Minas Gerais fica mais aqui, ó, na metade norte do estado. Pouca chuva ou chuva mais isolada no, no Espírito Santo. No Tocantins, chuva mais forte na metade sul. Bahia, a metade oeste da Bahia, chuva que pode ser forte, pegando aqui também o sul da Bahia, a área do Cacau, a Grande Salvador, a área de Irecê, o norte e nordeste da Bahia. Toda a Bahia está sujeita a chuva. Melhora um pouco na Sealba, metade oeste do, do C Pernambuco pode ter chuva forte, pontual, incluindo Serra Talhada. A metade oeste da Paraíba a pata e a tromba do elefante, alguma chuva isolada, a chuva se espalha um pouco mais aqui no Ceará, no norte do Mato Piauí também, no centro-sul e oeste do Piauí melhor, no Maranhão, pancadas isoladas de chuva, melhorou um pouquinho mais no dia 25 no Nordeste, tem uma frente fria aqui, ó, passando pelo litoral. E aqui agora vamos para acumulado de chuva, até o final do mês, até o dia 31, boa chuva no Amazonas, Acre, Rondônia, Chuva mais forte na metade do sul do Pará, norte, nordeste, leste do Mato Grosso, Tocantins, alguma coisa no litoral do Amapá, pouca coisa em Roraima, mais próximo ao Amazonas. No, no Mato Grosso do Sul, mais a metade leste do estado, a metade oeste, pouca chuva. Pouca chuva no Paraguai, pouca chuva na Argentina, mais na parte da Cordilheira, nada no Chile. Pouca coisa ou nada no Uruguai. A metade aqui, ó, a parte norte, noroeste, nordeste do Rio Grande do Sul tem chuva. Do centro para o sul, do centro para oeste, pouca chuva, boa chuva em Santa Catarina e pode chover forte aqui, ó. nessa parte, dentre a Grande Florianópolis, principalmente o litoral norte, litoral do Paraná e todo o litoral de São Paulo, pode ter chuva forte de hoje até o dia 31. Melhora a chuva no interior do Paraná, melhora um pouco no interior do São Paulo, leste do Mato Grosso do Sul, Triângulo Mineiro, sul de Minas, Rio de Janeiro, chuva forte, principalmente a região da Serra o centro-sul e sudoeste do Goiás, alguma chuva, melhor aqui no Distrito Federal, muita chuva no centro-norte, leste e sudeste de Minas, Espírito Santo, sul da Bahia, sudoeste e oeste da Bahia, norte de Goiás, Tocantins, extremo-sul do Piauí, do Maranhão, vê que nessa parte do Nordeste chove bem, no decorrer de hoje até o dia 31, Melhor a chuva no Ceará, Melhor um pouco no Elefantim, na Paraíba, Pernambuco, Ceará. só que no litoral que chove menos. Quando a gente pega até o dia 6, aí a chuva tu vê que aumenta o um canal de umidade aqui. ó. Chove bem no Amazonas, Acre, Rondônia, centro-sul do Pará, norte e nordeste do Mato Grosso, Tocantins, norte e Goiás. Chuva forte aqui no litoral de São Paulo, Paraná e Santa Catarina, Rio, Espírito Santo, centro, boa, boa parte de Minas, oeste, sudoeste e sul da Bahia, centro-sul do Piauí, sul do Maranhão e melhora a chuva aqui também no extremo leste da Bahia, Ceará, Elefantinha, Paraíba, Pernambuco e Cea Alba. Então, melhora bastante a chuva até o começo é, de, de fevereiro. Na anomalia, até o dia primeiro, abaixo do normal aqui no centro-sul do país, tirando esse canto aqui do Paraná, Santa Catarina, mais chuva aqui no litoral, e chove forte aqui, ó, entre Minas, Espírito Santo, Rio, Bahia, Norte Goiás, Tocantins, Mato Grosso, Pará, centro-sul do Amapá, centro-sul e oeste do Piauí, Pernambuco e Ceará. Quando chega aqui do dia 28 ao dia 6, grande parte do país fica de normal abaixo da média, acima aqui em par da Bahia, Minas, Espírito Santo e Rio. Grande parte do Brasil abaixo do normal dá uma secada aqui no Nordeste. Provavelmente, semana que vem, ali entre segunda, terça, quarta, quinta, várias áreas do Nordeste podem ficar sem chuva. Na temperatura, dia 24, olha como a temperatura fica mais amena. Ó. Grande parte do país. De 28 a 33 graus, mais quente aqui em Roraima, perto de 40, norte do Maranhão, Piauí, Ceará, Elefantinho e aqui na região do Alagoas e Sergipe. Nessa área aqui, de 34 a 38. Aqui ó, no sul de Minas, sul do Espírito Santo, Rio, São Paulo, aqui no sul do Brasil, temperaturas bem amenas, principalmente no sul. Grande parte do sul fica entre 24 e 29 graus. São Paulo, capital, 24, Rio de Janeiro, 25, 27. Vitória 26, 28, BH 26, 28, bem fresquinho no sul e sudeste. Quando chega aqui a dia 25 também, quente em Roraima, nessa parte do, do nordeste, e um pouco aqui entre Argentina e Mato Grosso, Paraguai e Mato Grosso do Sul. E bem fresquinho aqui, ó, todas as capitais aqui do sul, ó, Porto Alegre 28, Floripa 25, Curitiba 18, 20. Toda essa região aqui ó, de 18, 23 graus de máxima, Paraná, abaixo de 30, Rio Grande do Sul e Santa Catarina também. Se tiver aqui no extremo oeste do Rio Grande, extremo oeste de Santa Catarina, e divisa com o Mato Grosso, que pode chegar entre 28 e 32 graus. Fresco em Floripa, Curitiba, Porto Alegre, São Paulo também, litoral sul de São Paulo, o norte paulista também, não tão quente, Rio, Espírito Santo e Minas. Perto do calor que estava, melhorou. A Bahia também, ó, fica mais fresquinho na Bahia, Tocantins, Porque começa a chover. Aqui onde chove menos, tem mais calor. Na, no dia 26, que é sexta-feira. Boa parte do Brasil, a temperaturas entre 28, e 32, 33 graus. No sul, boa parte do sul, bem fresquinho, principalmente Santa Catarina Paraná, mais quente aqui em Uruguaiana e praticamente só. No sul, de 24 a 29 graus de máxima, o que é baixo para fevereiro. São Paulo 24, 25, Rio de Janeiro 28, BH Vitória 28, 30, BH 26, 28. Fresco também, Desde a Bahia, Sudeste e Sul do Brasil, Goiás, é, é, Tocantins, partes de Mato Grosso, Pará também, com temperaturas não muito altas. Faz calor aqui ó, no Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco e Ceauba. Quando chega dia 27, sábado, continua fresquinho aqui no Sul, São Paulo, capital, Rio, Minas, Bahia, sul do Piauí, Sul do Maranhão, Tocantins e norte e leste de Goiás. Essa região que não tem mais chuva fica mais fresco aqui um pouco menos de chuva mais quente, Roraima, e diminuiu o calor aqui no Nordeste também, indicando chuva. Na mínima, ficou frio aqui no Sul, isso aqui é a mínima de amanhã, tu vê que fica fresquinho na Argentina, Uruguai, frio aqui no Sul, aqui pode ficar entre 6 e 9, 7 e 10 graus, grande parte da região Sul de 13 a 18, frio no litoral, São Paulo cai a temperatura, Sul de Minas, Serra do Rio, Serra do Espírito Santo e Mato Grosso do Sul. Pra Janeiro, Vai ser um amanhecer frio. São Paulo, muitas cidades com 14, 18 graus, até na Baixada Santista fica mais frio. Na quinta-feira também, ó, aqui pode chegar de 5 a 8 graus, várias cidades aqui do sul de 10 a 15, das mais frias, e de 15 a 19 em boa parte do sul do Brasil. Praticamente o sul inteiro faz frio, para janeiro. São Paulo, centro-sul de Minas, Cerrado Mineiro, uh, Serra Carioca, Espírito Santo. Aqui o sul de Goiás, de Mato Grosso do Sul, e aqui também em Goiás. Então, tu vai fazer frio aqui, ó, desde Buenos Aires, Montevideo, sul e sudeste do Brasil, com temperaturas abaixo do normal para a época do ano. Porto Alegre, 14, 16, Floripa, 16, 18, Curitiba, 11, 13, São Paulo, 12, 15, Rio de Janeiro, 18, 20, BH, 15, 17. Realmente frio para essa época do ano. No dia 26, que é sexta-feira, nós temos o quê? Muito frio aqui, ó entre o Rio Grande, Santa Catarina e Paraná. Nessa região aqui, de 5 a 10 graus de mínima. Grande parte do sul, mínimas de, de 12 a 17 graus. Boa, quase que todo o sul abaixo de 20, o que é raro de acontecer em janeiro. São frio em São Paulo, centro-sul e oeste de Minas, Serra do Rio. Aqui, ó, a parte metade leste e sul do, do Mato Grosso, entre 14 e 18. Friozinho também em, Goi em Goiás, Uruguai e Paraguai também. Quando chega aqui no dia 27, que é sábado, continua frio aqui no sul. Ó, chega em Goiânia e Brasília com 16, 18 graus. Alguns pontinhos aqui do sudeste, de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, São Paulo, Minas, Rio e todo o sul, Paraguai e Argentina, Uruguai. Realmente bem, bem fora do padrão essa invernada, tanto que está aqui, ó, até o final do mês abaixo da média no sul, sudeste, entrando aqui na Bahia, Piauí, Tocantins, e Goiás. Aqui mais por causa da chuva, aqui chuva e ar frio. E aqui mais quente, de 28 a 6 fica normal a quente aqui, ainda fresquinho no sul e sudeste por causa dessa massa de ar frio que vai se afastando. Na Argentina é calorão. Acho que ontem, hoje quebrou recorde de máximo em Bariloche com 36 e pouco no norte da Patagônia. Vários locais tiveram recorde do mês de janeiro. Então geralmente quando fica frio aqui no Brasil esquenta na Argentina. Então, pessoal, pode acompanhar Aqui tem um, um vídeo do Elninho Laninha, mostrando a Laninha avançando rápido a partir de março, abril, para frente. Só o pessoal acompanhar, ver como é que está e as consequências. E os nossos outros vídeos também. Dê um like, compartilhem e voltamos amanhã na terra, Ronaldo Coutinho.